Amigos do programa Mistura Fina, estamos aqui com mais uma entrevista do bloco O Nome do Dia, hoje aqui nas chácaras do Dom Bosco, para entrevistar o jovem Giovanni Cardoso Correia, empresário do setor agroindustrial, pessoa bastante conhecida em Pará de Minas, já exerceu um mandato de vereador, tendo sido inclusive o presidente da Câmara Municipal no ano de 2016, e vai falar dos seus empreendimentos, das lojas, da indústria de ração, e falar um pouco sobre a sua vida. Ele que nasceu no distrito de Carioca. Então, Giovanni, fala para nós aí da sua trajetória, sobre a sua família, seus pais, seus irmãos. Luiz, eu nasci, né, no distrito de Carioca, né, filho do Eustáquio Lopes Correia, né, conhecido Taco do Carioca, né. A minha mãe, Maria de Lourdes Cardoso Correia, e no distrito de Carioca, onde eu estudei até a oitava série, na Escola Estadual Cândido Alvarenga Mendonça, né. E vim para Pará de Minas, já jovem, né, com meu pai, para montar uma loja ali de ração, né, que hoje ainda funciona. Era o mesmo endereço lá na rua Joaquim Peregrino? Isso, na rua Joaquim Peregrino. Isso no ano de 1990, né, que eu era novinho ainda. E ali já foi se desenvolvendo, né, da loja, a gente começou a fabricar ração, fabricamos lá durante um bom tempo, né. Com isso veio as mudanças nas instruções normativas do MAPA, né, que é do Ministério da Agricultura. O pessoal não deixou a gente produzir lá mais. Mudei para lá para o final da rua Nova Serrana, ao lado da terra da Vale do Carmo, lá da ferragem, né. Depois, isso. Com isso também a área já não suportava mais, né. Até a gente conseguir, a gente comprou um terreno aqui de 10 mil metros quadrados, que é ao lado da IMPA, aqui na Chácara Dom Bosco, que a gente montou a indústria, né, de ração, que a gente atende aqui todas as cidades, circos vizinhas aqui, né, até Belo Horizonte, Pompéu, Nova Serrana. Qual que é o tipo de ração que vocês fabricam na sua fábrica? A gente fabrica ração para aves, suínos, bovinos, equinos e matéria-prima também para ração animal, que é milho, fubá, farinha de soja, caroço de algodão. A indústria está com quantos empregados? Hoje a gente tem 30 funcionários. É uma média empresa, né? 30 funcionários já é uma quantidade considerável, né, de dependentes, pessoas que dependem do sucesso do empreendimento. Você também atua na área de suinocultura, cria? Eu tenho a fazenda, né, onde a gente tem mais gado de corte. A gente engorda, compra os bezerros e engorda vendo o boi gordo. Lá no Carioca? É, entre Carioca e Torneiros. Giovanni, você foi nascido e criado lá no Carioca, né? Os primeiros 18 anos da sua vida você passou lá. Isso. Vinha para estudar, você fez o ensino médio, foi lá em Torneiros ou foi em Pará de Minas? Em Carioca, né? No Carioca tinha o ensino médio. Tinha, até a oitava série, que era antigamente, hoje até mudou, né? É, hoje é o ensino fundamental, né? É, seria feito lá, né? Porque para quem é mais novo, mais para trás e mais antigamente, vai entender, era o grupo escolar, né, que ia do primeiro ao quarto ano e depois o ginásio até a oitava série, que hoje vai até o nono. É. Né? E aí depois que você foi para Pará de Minas já para ajudar o seu pai lá na loja. Isso, a loja até foi montada justamente, né, para mim, né, que eu já comecei lá nela, né. Antes nem existia a loja, né, foi montada pois é, a minha vinda.
Você tem mais o Agnaldo? O Agnaldo, né? Seu irmão? O Reginaldo trabalha comigo na fábrica. É. A Adriana, minha irmã. E a Raquel. Ah, então tá. São três Sim. marmanjos. E duas moças. E duas donzelas. O Agnaldo era um zagueirão lá do antigo Rosário Esporte Clube do Carioca. Né? Organizava aqueles campeonatos de futebol da zona rural lá. Ninguém queria jogar em Carioca. Todo mundo tinha medo do Agnaldo e do seu time, do Olavo. Do Olavo. Que de vez em quando invadia o campo lá, mas não brigava nada, coitado. Né? Gostava mais era da farra. E antes tinha o futebol, né, na zona rural, o pessoal gostava. A quadra, né, nós chegamos a fazer campeonatos lá de futebol de salão, né, lá da zona rural, era animado, era, né, uma coisa bacana. Hoje, não sei se é por causa da evolução, da tecnologia, o pessoal deixou o futebol, deixou de lado. Né? É, e outra festa também importante que tinha lá, né, era lá no distrito, que era falado em Pará de Minas, chegava no dia 12 de outubro, todo mundo ia lá pro Carioca pra festa lá de Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida, né? Era um evento assim grandioso. O distrito do Carioca era muito habitado. Hoje eu não sei como é que está lá não, mas eu acho que ele perdeu muitos habitantes com essa crise. Veio o lazer também, né? Que o Lago Azul deixou de ser área de lazer para virar depósito de água-pés. Isso refletiu de alguma maneira. É, com certeza, o distrito, já falando de Carioca, não só de Carioca, mas vários distritos aí, que onde não tiveram assim, tanto apoio. Falar na a chegada é difícil, são estradas de terras, esburacadas. O Lago Azul realmente era uma atração turística, né? Quem não pode perder a esperança de ainda voltar assim, é. Né? Isso. Era uma área de lazer, o pessoal comprava os terrenos, construía as casas, né? E muita gente ia visitar para pescar, para nadar. A população de Pará de Minas era assídua lá no E lá tinha uns botecos bons lá naquela pracinha, né? A gente ia para lá, tinha que fazer uma via sacra. Muitos bares, que né? Tinha, né? Era um distrito. Eu lembro que o Carioca, na última eleição, ele estava com. Não chegou a 300 eleitores. Né? É. Tava. Mas ele chegou até mais de 800. Já chegou. Né? É, hoje esses eleitores não querem deixar de existir. Estão em Pará de Minas, mas lá mesmo no distrito não tem, né? Pois diminuiu, é. Porque o pessoal vem para a cidade porque. Perdeu aquela oferta de conforto. Agora passando por essa crise lá no ensino primário, né, Giovanni? Com o fechamento da tradicionalíssima escola Cândido Alvarenga Mendonça, uma escola de mais de 90 anos. O prédio já, com certeza, já ia completar 60 anos já agora em 2024. Né? Quer dizer, uma tradição, né? que vai acabando, porque para reabrir, se concretizar mesmo o fechamento, é uma perda irreparável. Uma escola que tinha uma qualidade de ensino muito boa, porque ali muitos profissionais liberais, advogados, né, contadores, professores, que iniciaram ali o aprendizado, né? E até um padre, né? Tem um padre que estudou lá também. Qual padre que é mesmo? Tem o padre Oscar, o padre João Luiz e o padre Ivan, né? Que foram formados lá na escola. E eu, sinceramente, eu desejo que vocês tenham um sucesso lá e que a escola, as autoridades revejam esse caso aí e reabram. É, a comunidade, até eu mesmo, a gente está com um coração de luto nesse final de ano. Porque a comunidade lutou bastante, o que tinha alcance a comunidade fez, né? Quem recorreu às lideranças políticas. A gente fez manifestação, viemos na Câmara, mas infelizmente até os móveis, geladeira, fogão, os móveis foram retirados da escola. Então a comunidade passou um final de ano de luto. O coração da gente que estudou lá, que gosta da comunidade, que gosta e sabe que a educação é a base, né, do país, é a base de tudo. É lamentável, a gente fica muito triste de ver essa escola, como você mesmo falou, uma escola de 90 anos,
um prédio que foi feito na década de 60 até uns 50 anos, né? E foi reformado, gastaram quase meio milhão nele, acho que não tem 2 anos, para agora tá fechando as portas, né? E a educação nos distritos era diferente, os alunos eles moram em fazenda, tem dificuldade para sair, né? Para vir para a escola que já era no distrito, agora para ir para mais longe fica mais difícil. Talvez até alunos que eu acredito nem vão na aula. É, com certeza, porque estava acostumado ali, já está ali 3, 4 anos, perto de concluir o ensino fundamental, aí de repente passa a ter que viajar 10 quilômetros para ir, 10 para voltar, mais aquela parte que anda a pé do distrito até a residência. Vai ficar meio complicado mesmo. Mas você, Giovanni, em 2012, você se candidatou a vereador e foi eleito com a boa votação. Você ficou entre os mais votados já naquele ano, não foi? Foi. Nessa eleição, né? Até foi uma eleição assim, de última hora, não ia ser candidato, não. Mas acabaram me convencendo, né? Você fala que tem o mosquitinho lá, né? Vai coçando, pica, né? Quando gosta de política, não tem jeito, né? Ainda mais você que não tem o exemplo dentro de casa, né? É isso. Aí. Seu pai? Acabamos que o pai foi lá, me filiou tudo, mas afinal já está filiado e tal, você é candidato. Então eu falei, então vamos fazer campanha, né? É. Foi a campanha assim rapidinha. Muito, máximo uns 30 dias, mas já conseguiu, né, ser eleito vereador, né, consegui, fiquei muito feliz com o meu mandato. Você achou que foi uma experiência boa? Foi uma experiência muito gratificante, né, a gente também poder tentar, a gente fez aquilo que era possível pelo município, saber que estava fazendo melhor, né, saber que as pessoas gostaram, porque muita gente ligava, muita gente agradecida, né? Então isso é importante, né? E nisso eu consegui, enquanto eu fiquei lá, fui secretário 2 vezes, fui vice-presidente da Câmara, cheguei a ser presidente da Câmara. Sucedeu o seu pai no cargo, porque ele também já tinha sido... É, o meu pai também já tinha sido presidente, né? Então, para mim foi uma honra, fiquei muito feliz. Então, senhores espectadores e internautas, aqui agora... Nós estamos aqui, somos 3 ex-presidentes da Câmara de Pará de Minas, porque o Giovanni foi agora recentemente, o pai dele que está sentado aqui ao nosso lado, conhecido Eustáquio Lopes Correia, o Taco, também foi presidente em um dos mandatos, foi 4 mandatos, né, Taco? 5 mandatos. 5 mandatos, conseguiu chegar à presidência durante um desses mandatos. E eu tive a honra de também presidir a Câmara de Pará de Minas no ano de 1980. E nessa última eleição, você foi um dos 2 mais votados, né? Um dos 3? É, foi o 3º ou 4º, parece, mais bem votado, né? Pois é. Chegou a alcançar 1000 votos, não é isso? É, mil e pouquinho votos, né? Então, assim... Não, ganhei, mas não levei, né? Mas faz parte do. É, você não foi o primeiro, não, que a gente já teve outros casos aí recentemente de vereadores, até mais de uma vez, com o mesmo vereador, né? Tem uma votação expressiva, mas o partido. Você acha que a legislação para a eleição proporcional ela tinha que ser modificada? Ser eleito, independentemente de partido, aqueles que fossem os mais votados? Ah, Luiz, de certa forma, a gente já entra sabendo que o jogo funciona dessa maneira. E eu acho que até que não, porque a gente que está lá, a gente já tem um trabalho feito e inibiria aí a chegar outras novas pessoas no lugares, né? Então, eu acho que é válido, aí entrou pessoas novas, com novas cabeças, com nova mentalidade, né? Tem mais oportunidade de... O eleitor está testando novas pessoas, né? Porque na próxima eleição, no final desse ano, né, em outubro, já não vai haver mais a coligação para a eleição proporcional, né? O partido que não formar uma chapa boa, ele vai correr o risco
de o que aconteceu com você na última, né? É. Vai ter que ter uns candidatos, né? Maio aluno de voz. Alguém que mais puxe, a locomotiva que vai puxar os vagões, né? Isso. Com certeza. Ô Giovanni, voltando a falar de negócios, você acha que o agronegócio, principalmente a avicultura, nessa área aí de avicultura, suinocultura, que são os grandes consumidores do seu produto, está crescendo nesse último ano que passou, 2019, os negócios desenvolveram, a perspectiva para 2020 são boas? A avicultura vem crescendo, né? A demanda internacional de exportação, né? Isso vem com a China aí, que teve essa ainda briga aí com os Estados Unidos, isso passaram a importar mais a carne brasileira, né? Com isso, a demanda lá fora aumentou muito, então o crescimento na área da avicultura foi bem maior, como você pode ver também na pecuária de corte, né? O gado de corte também, a carne subiu muito justamente por isso, por causa da exportação, né? Estão exportando mais. Agora que vive uma crise, sempre viveu e agora está mais constante, é a pecuária de leite, né? O leite a 1,10, 1,20 é muito barato, né? O pessoal vem vivendo uma crise aí há mais de 2 anos e não aguenta mais 1 ano não, né? Quem está ganhando dinheiro com o leite é lá na ponta, é o dono da padaria, né? Da mercearia. Só os laticínios, né? Você vê os grandes laticínios aí só aumentando, né? E o produtor, infelizmente, não suporta mais. Você vê que um saco de milho saiu dos 30 para R$55, R$53. Quase dobrou, né? E o leite, que chegou até R$1,70, hoje é R$1,10, R$1,20. Está na contramão, né? Esse milho que você consome aí na fábrica, ele vem de onde, esse milho? O milho vem do estado de Minas, né, da região do Triângulo Mineiro e Goiás. Quando às vezes consegue, aí os preços sobem muito, a gente vem de Mato Grosso, mas de Mato Grosso foi tudo para exportação. Então esse ano a maioria foi de Goiás e do Triângulo. Ô Giovanni, você percorre todo o município de Pará de Minas aí, você vai do Muquenha ao Pinduquinha, né? Vamos dizer assim, que são as duas extremidades do nosso município, anda muito em estrada de chão, estradas municipais, né? Como é que está a situação das nossas rodovias aí, de levar o insumo para o produtor rural, de tirar a produção? Está tudo tranquilo, correndo bem, estão satisfeitos com o retorno que está sendo oferecido? Olha, Luiz, a gente que anda aí, né, a gente faz muita entrega então, nas estradas de terra, não só isso, a gente vai nos distritos, aqui a gente ouve do pessoal, dos fazendeiros, né, que tem que escoar a produção, é de abandono total. Porque estradas em péssimas condições, caminhão quando está chovendo não vai, vai tirar frango, está atolando. Na maioria das vezes até o próprio produtor que tem que, às vezes, está consertando a estrada, né? Então a situação hoje dos distritos que tem estrada de terra e dos fazendeiros, né, que são os grandes produtores aí, é de abandono. E nós temos que verificar que a nossa cidade é uma cidade do agronegócio, né? Com certeza. Uma cidade do agronegócio. Então é preciso estar olhando aí para o agronegócio, para estar fazendo a estrada, para o pessoal escoar a produção, né, para estar dando ânimo ao produtor, que sempre tem dificuldade, né? Pois é. Engraçado é que quando eu fui vereador, na década de final da década de 70, entrando na década de 80, uma vez eu propus lá não foi nem um projeto de lei, foi uma proposta dessa vereadora apresenta lá em todas as reuniões, de que a prefeitura, cada prefeito que entrasse nos 3 mandatos seguintes, deveria asfaltar a estrada que liga Carioca a 262, logicamente trazendo o asfalto até Torneios, né? Isso. Mas foi aprovado lá, mas o prefeito da época também não teve interesse, os que vieram depois. Há poucos anos eu sugeri isso a um outro vereador lá, sugeri ao seu próprio pai, né? Ele fez, chegou a fazer no mandato dele, eu me lembro disso, mas parece que não tem interesse em
Porque o Carioca hoje ele é o único distrito que não tem uma via, vamos dizer assim, decente, né? Com asfalto. E podia ir, não necessariamente ligando com Torneiras, podia ser ligando na rodovia Pará de Minas Pitangui, chegando ali, passando pela estação. Seria uma boa solução também. E a gente não ouve ninguém manifestar, porque se não cuidar disso, vai ficar difícil. Hoje, se não tiver uma estrada boa, as pessoas não vão. É isso, você está falando, ah, São Carioca, você pega, que é um grande produtor de frango, de suínos e de bovinos. Você vai no Meireles, é a mesma coisa, produz muito frango, você pode dar, são milhões de frango, as estradas em péssimas condições. Você vai aqui no... Né, depois a polícia, que você fez aí nos Paivas. Sobrado ali, então, né? Então, são todas estradas em péssimas condições. Temos mais, né? Lá para fora do Barro, né? Então, são estradas de terra. Já podia estar, pelo menos, um calçamento, é, né? É, uma pavimentação mais digna, que eu... valorizasse o produtor. E se você for olhar, se você pensar pelo lado da nossa cidade, se é uma cidade que vive do agronegócio, o que que tinha que ter na nossa cidade? Pelo menos uma secretaria, né, para cuidar da área. Né? Poderia estar buscando recursos em Brasília, estar buscando mais investimentos, né? Se você pegar Araguari, que é do mesmo porto do Pará de Minas, ela vive do agronegócio, até 5 bilhões em investimento do agronegócio, né? Lá, mas lá tem a Secretaria de Agricultura, que tem uma pessoa que ela é preparada para isso, está em Brasília. Tá aqui, está... O governo do Bolsonaro é um governo que gosta do agronegócio. E está muito mais distante dos grandes centros do que Pará de Minas, né? Que está longe de São Paulo, longe do Rio, longe de Belo Horizonte. Está perto de Goiânia e do Distrito Federal, mas Goiânia e o Distrito Federal, sim, né? Uma população enorme. Mas Goiânia já é menor que todos esses outros aí. Então é preciso estar olhando a zona rural, que é onde vem a riqueza do nosso município, né? Já que você tocou no assunto, o seu partido é o PSL. Isso. Você continua neles, uhum, né? E o que você está achando do governo do presidente Bolsonaro? Porque você já estava no partido quando teve a eleição em 2016. Aham. Uhum. Olha, ele vem fazendo um trabalho que é de tentar pôr a casa em ordem, né? Acredito que não é fácil também, que o mundo inteiro vive uma crise, né? E todo mundo quer vender um para o outro, né? Então o país tem que voltar a exportar bastante para gerar renda aqui, né? Para dar mais emprego, né? O Brasil precisa de mais emprego, precisa melhorar o salário também, né? Da classe mais pobre, porque se aumentar o salário, o pessoal gasta mais, né? Tudo no dia a dia lá da sua loja, da sua indústria, nos últimos 6 meses, tá dando para sentir que a economia está mesmo reagindo? Ó, Luiz, há bem passos lentos, né? A gente vê que tá querendo firmar, mas não tá falando no linguajar todo mundo, aquela Brastemp, não, né? Mas a gente acredita que o Brasil Mas tem potencial. Já deu uma reação, pelo menos? Deu uma reação, já deu, né? Para melhora, já deu. Eu acredito que vai melhorar mais ainda. Ô, Giovanni, você gostaria de falar mais alguma coisa, Giovanni? Ah, eu gostaria, né, de agradecer aqui a oportunidade, né, de estar podendo falar um pouco sobre mim, o pessoal tá conhecendo aqui como eu comecei a minha vida. Vem cá, tá. De onde que eu trabalho, de onde que eu vim, né? E é um prazer muito grande, né, receber a equipe do Mistura Fina aqui na minha casa e estar podendo conversar um pouquinho com os telespectadores aqui. E nas cenas finais aqui, ó, vai entrar à frente das câmeras o meu amigo Eustáquio Lopes Corrêa, né? E essa sequência aqui é uma sequência para a posteridade, porque não é toda hora que consegue reunir 3 ex-presidentes de Câmara, né? Isso aí. Pois é. Eu também fiquei muito feliz de ter vindo aqui, Giovanni, e desejar boa sorte para você, para seus empreendimentos, para sua família, muita saúde, muita paz e um 2020 pleno de realizações. Obrigado, Luiz.
Você também, meu companheiro. Obrigado, prazer. Isso.